dia é dia para cultivar dentro do coração a alegria de viver. Por isso, expulse da tua vida toda tristeza, todo desânimo, toda falta de fé. Quando cultivamos uma amizade verdadeira com Deus, Ele fica ao nosso lado e nada nos falta. Para hoje, coloque um sorriso no rosto e não deixe a tristeza fazer ninho no teu coração. Tenha um lindo dia na presença de Jesus.